Eu quero dizer aqui, como repórter de São Luís, como jornalista, sou proprietário do jornal Quatro dos Municípios, o meu nome é Félix, e eu confesso que ainda não tinha visto uma organização tão grande, uma estrutura, um prefeito com uma administração transparente, uma equipe que funciona, com funcionários que funcionam, com assessores que funcionam, e eu fico simplesmente emocionado com isso e maravilhado em trabalhar para um gestor desse jeito. Para mim é o seguinte: Caxias nos últimos meses cresceu a passos largos com a administração do prefeito Zé Fábio Gentil. E eu acredito que isso aqui não é administração, é uma aula de administração. Então é como ele diz, quem quiser aprender a fazer uma boa gestão é só olhar o trabalho do Fábio Gentil. Então, parabéns, quem ganha com isso é Caxias, quem ganha com isso é o povo de Caxias.